Bom dia, boa tarde, boa noite a todos. E dependendo do horário que vocês vão assistir esse vídeo. Eu vou mostrar agora um vídeo relacionado ao gato. Você vai ver como ele está deitado, com uma pose dele em cima de uma cama. Depois que ele apareceu aqui, está muito folgado no meu gosto, né? Já acostumou, já estabeleceu. Vou mostrar aqui agora a vocês. Aí depois vocês verem como ele ficou, viu? Vou mostrar o gato. Ele está aqui em cima da cama, né? Ele está aqui em cima da cama. Eu vou mostrar para vocês como ele é folgado. Folgado, abusado, atrevido, entendeu? Eu vou mostrar para vocês como ele é muito folgado. Se tem um gato folgado, sou eu também, claro. Incrível isso. Vou mostrar agora, quer ver? Tá vendo como ele é folgado? Ele é sempre assim. Quando eu vou dormir, ele dorme comigo. Quando eu acordo, ele acorda comigo. Entendeu? Quando eu venho pra fora, ele vem pra fora. Qualquer canto quando eu vou cômodo, ele vai atrás de mim. Então, né? Esse gato é muito folgado. É igualzinho eu, né? Um gato falando do outro, né? Um gato falando do outro. É isso aí. Fica com Deus, um forte abraço. Tchau, tchau.